Opa, gente, tudo bem? Hoje eu vou te mostrar o melhor programa de acesso remoto. Sem demora, vamos lá para o vídeo. Nós vamos usar hoje esse programa aqui chamado NDesk. Existem outros programas de acesso remoto muito bons. Por exemplo, um muito conhecido é o TeamViewer. Eu já usei ele. Existem outros aí. Mas eu vou mostrar para você este programa aqui. Por que que ele é bom? Vou te dar as razões por que que eu uso ele. Todo dia praticamente eu uso esse programa para fazer acesso remoto e até hoje não me deu problema nenhum. Pelo menos três razões. Primeira, ele é grátis. Isso aí você deve estar procurando. Segundo, ele é muito leve porque você não precisa instalar ele no seu computador, como a maioria dos programas. E o terceiro é que a interface dele é muito simples de entender. Você não vai ficar perdido aqui tentando encontrar onde colocar o ID, onde conectar. Não, é muito simples mesmo de se usar, ok? Então, dito isso, agora deixa eu te mostrar um pouco mais a fundo aqui sobre o NDesk, como é que ele funciona e as ferramentas que nós temos aqui disponíveis nele. Primeiramente, nós temos aqui, olha só, a principal ferramenta é essa, onde você vai colocar o ID, o endereço, tá, de acesso do computador que você vai acessar. Seja o seu mesmo, se você estiver no trabalho querendo acessar o de casa, ou se você estiver de casa querendo acessar o do computador de alguém, tá? Aqui é o lugar onde você vai digitar o endereço, tá? Que é esse número vermelho aqui que ele vai mostrar. É lógico que eu vou tapar algumas informações aqui. Inclusive, aqui embaixo nós temos as sessões recentes. São computadores que eu já acessei. Eu faço trabalho de recuperação de arquivos remotamente. Se você, inclusive, precisa de um trabalho assim, entre em contato comigo, vai estar tudo aí na descrição. E também, se você precisa de algum tipo de assistência, algum problema aí no seu computador, ou até mesmo aulas de informática, de algum assunto específico, entre em contato comigo, tá? Eu vou deixar na descrição tudo para você. Continuando aqui, como eu já falei, aqui são os acessos recentes. Você pode simplesmente clicar nos pontinhos do lado e reconectar eles. Ou você pode também remover, tá? Muito simples isso aqui. E agora nós temos aqui essa parte interessante, porque se você quiser fazer mais de um acesso ao mesmo tempo, eu faço isso, às vezes eu estou recuperando arquivos de várias pessoas ao mesmo tempo, você pode simplesmente clicar nesse ícone aqui, parece uma TVzinha, um monitorzinho, olha só. E ele vai abrir mais uma vez o NDesk. E aí você pode fazer um novo acesso, ok? Pode fazer vários acessos aqui. Lembrando você que essa versão aqui ela é gratuita. Então tem limitações sim. Depois de vários e vários acessos, eu não sei te dizer quantos agora, porque eu fiz muitos, dezenas e dezenas de acessos, ele começa a te limitar o tempo. O tempo de acesso, depois vai chegar uma mensagem para você e você só vai ter que aguardar essa mensagem expirar e você vai continuar acessando de novo. Sem problema nenhum, tá? Você também consegue enviar arquivos. Pode ficar tranquilo. Tem gente que fica em dúvida. Será que eu consigo enviar arquivos de um computador para o outro? Dá para enviar sim. Vai depender um pouco da sua conexão. E inclusive dá para usar pelo celular. Você consegue usar o NDesk pelo celular sem problemas também. Pode usar ele pelo celular. Ok? Só vai ter que baixar na loja lá da Play Store. Ok? Ou do próprio site aqui diretamente. Mas vamos lá. Aqui embaixo nós temos algumas ferramentas que elas só estão disponíveis na versão Pro, ok? Como você pode ver, eu não consigo clicar, mas eu posso ver as sessões recentes e convites a gente não tem. Aqui do lado nós temos algumas configurações dele, veja bem. Configurações, você pode criar senha para acesso não supervisionado. Você tem o catálogo de endereços. Você pode também, é interessante isso, você pode gravar a sessão, o acesso que você fez ali. Você pode alterar a chave de licença, caso você tenha uma licença, ela tenha expirado, você queira colocar uma nova, você pode mudar aqui. Essa parte de ajuda, nós temos aqui as informações do próprio programa, que é a versão dele e tudo mais. Mas veja só, aqui em configurações, nós temos versão, nós temos algumas informações aqui da conexão, de áudio, de gravação e até mesmo de impressora, tá? Você consegue imprimir também por aqui. Esse vídeo aqui não vai ser um vídeo muito detalhado sobre ele, só quero te mostrar o básico, que provavelmente é o que você precisa, que é fazer acesso remoto com ele, ok?
Muita gente tem medo. Será que se alguém tiver o meu ID de acesso, ela vai conseguir entrar na minha máquina sem eu souber? E lógico que não. Ela pode até enviar para você o acesso, mas ela não vai conseguir conectar no seu computador, a não ser que você confirme o acesso. Certinho? Ok? Não tem como, tá? Não basta só ter o ID. Seria até uma coisa complicada só pelo ID a pessoa conseguir acessar o computador, mas não é isso não. Eu tenho outros vídeos aqui sobre o Anydesk e outros programas de acesso remoto, eu vou deixar no final, vou deixar na descrição. E eu espero que eu tenha ajudado você, tá? Vou deixar o link dele para você ir direto, instalar ele no seu computador. Qualquer dúvida que surgir, pode deixar nos comentários que eu respondo todo mundo. E te vejo nos próximos e até mais.